pessoal, tudo bem com vocês? Hoje na nossa videoaula eu venho trazendo esses três motivos, ó, que a gente vai estar usando eles para fazer um tapete. Deixa eu mostrar a vocês. Eu vou utilizar, ó, vou fazer esse em videoaula hoje com vocês, esse modelinho, esse outro e esse maior, tá bom? A gente vai fazer a videoaula deles hoje para a gente estar confeccionando um tapete na nossa próxima videoaula. E os materiais que eu utilizei para confeccionar esses motivos foram esse barbante aqui, ó, amarelo ouro. Vou mostrar aqui, amarelo ouro. Utilizei também esse barbante na cor laranja, todos os dois são fio 6, todos os dois são do barbante Lima, tá bom? O barbante Lima, pessoal, tem loja na Shopee e também no Mercado Livre. Vou estar deixando o link da loja para vocês acessar, tá bom? Tem bastante cor aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês. Tem bastante cor, eu tô utilizando, ó, esse amarelo ouro e esse aqui, ó, o laranja, tá bom? É a cor 03 e a cor 11 que eu tô utilizando. Vou estar deixando o link da loja deles, tanto na Shopee quanto no Mercado Livre, para você estar acessando, tá bom? As cores utilizadas foram essas, tá bom? O amarelo, fio 6, e o laranja também fio 6. Esse daqui eu não tenho mais o rótulo. Vou utilizar uma agulha 3.5 milímetros e eu vou precisar também, pessoal, de uma tesourinha. Vamos lá pro nosso passo a passo. Eu vou começar aqui, ó, com meu barbante na cor laranja, vou dar uma laçadinha aqui entre os dedos e vou fazer correntinhas aqui, ó. Essa primeira eu não conto, vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, vou fazer 23 correntinhas, aí eu volto. Pronto, ó, trabalhei aqui minhas 23 correntinhas, agora eu vou pegar uma laçada e vou pular a primeira, a segunda, a terceira e vou vir na minha quarta correntinha. Na quarta correntinha eu vou fazer um ponto alto, vou pegar uma laçada e venho no mesmo intervalinho e faço outro ponto alto. Fiquei aqui, ó, com um total de 3 pontos altos. Vou fazer uma correntinha, vou pular uma correntinha de base e venho na próxima. Na próxima, eu faço um ponto alto. Na próxima correntinha, meu segundo ponto alto. Na terceira correntinha, o meu terceiro ponto alto. Fiquei com um bloquinho aqui, ó. Feito isso, eu faço uma correntinha, pulo um ponto, venho no próximo. Vou fazer outro bloquinho, ó. Faço o primeiro ponto alto. Na próxima correntinha, o segundo ponto. Na próxima, meu terceiro ponto. Fiz outro bloquinho. Faço uma correntinha, pulo um ponto e venho no próximo. Faço um ponto alto. No próximo, meu segundo ponto alto. No próximo, meu terceiro ponto alto. Ficando assim, ó. Faço uma correntinha, pulo um ponto e venho fazer outro grupinho aqui, ó. Faço o primeiro ponto. No próximo, meu segundo ponto. E no próximo, meu terceiro ponto alto. Fiquei aqui, ó. Contando desse grupinho até esse, é o da lateral. Esse daqui, ó, é da parte oval. Feito isso, eu vou fazer, ó, uma correntinha. Vamos fazer duas aqui. Fiz duas. Eu pulo essa correntinha e venho nessa última aqui. Aqui eu vou fazer, ó, um ponto alto. Novamente, eu faço outro ponto alto. E no mesmo intervalinho, eu faço outro ponto alto. Fiquei com um grupinho de três pontos. Aqui vai ficar um pouquinho apertado, ó. Vou fazer duas correntinhas. E no mesmo intervalinho, eu vou fazer mais três pontos altos. Um, dois e três. Vou fazer duas correntinhas. E no mesmo intervalinho, eu faço mais três pontos altos, ó. Solto aqui. Deixa eu pegar aqui, pronto. Fiz o primeiro. O segundo. E o terceiro ponto. Pronto, a gente fez o canto ficou assim, ó. Aqui eu fiz duas correntinhas, pessoal, eu pensei que ia ficar muito apertado, mas não fica não. Pode fazer uma mesmo, ó. Não vou desmanchar mais não, mas podem fazer uma. Faço uma correntinha, venho aqui, ó, bem no pé desse ponto alto. Trabalho um ponto alto, venho no próximo ponto alto, faço outro ponto alto.
No próximo ponto alto, outro ponto alto, ó. A gente já trabalhando aqui, tá trabalhando o outro lado aqui, ó. E aqui eu vou seguindo, fazendo uma correntinha, em cada pezinho do ponto alto aqui, ó, eu trabalho um ponto alto. Pra gente fazer outro grupinho aqui do outro lado, ó. Fazendo um ponto alto sobre cada um. Uma correntinha, vendo o próximo grupinho. Eu gosto de pegar bem em cima do ponto nessa primeira carreira, ó. Fiz o primeiro, no próximo segundo ponto, no próximo terceiro ponto. Uma correntinha, já pulo para o último grupinho, ó. Faço o primeiro, no próximo meu segundo ponto e no próximo meu terceiro ponto. Fiquei aqui, ó. Do jeito que eu fiquei de um lado, eu fiz do outro. Agora, eu vou fazer essa repetição aqui, ó. Vou fazer uma correntinha. Eu venho aqui, ó. Nessa correntinha aqui que eu coloquei esses dois pontos altos. Faço aqui mais três pontos altos aqui, ó. Que é um bloquinho. Faço duas correntinhas. Venho aqui no mesmo espacinho, trabalho mais três pontos. Um, dois, três. Faço duas correntinhas e venho aqui, pulo a primeira, a segunda, venho na terceira correntinha e finalizo com um ponto baixíssimo, ó. Ficou assim o início. Agora, vamos para a próxima carreirinha. Agora aqui, pessoal, só vai ser uma repetição de pontos, ó. Eu vou caminhar com ponto baixíssimo até esse espaço aqui. Nessa carreira, eu ainda usei duas correntinhas aqui. Agora, eu vou usar só uma correntinha no tapete todo. Eu venho nesse espaço, faço um ponto baixíssimo. Subo uma, duas correntinhas para um ponto alto e venho aqui, trabalho aqui, mais dois pontos altos, ficando com um bloquinho de três pontos. Feito isso, eu vou trabalhar o meu com uma correntinha, venho nesse outro espaço, trabalho aqui, outro bloquinho de três pontos altos. Um, dois, três. Faço uma correntinha, venho para o próximo espaço, trabalho um bloquinho com três pontos altos. Sempre a lateral vai ser isso daqui, essa repetição. Uma corrente, vou para o próximo espaço, três pontos altos. Um, dois, três. Uma correntinha, cheguei no último espaço, trabalhei aqui, ó, três pontos altos. Aqui, pessoal, eu só fiz, ó, três pontos altos sobre cada espacinho desse, separado por uma correntinha, tá vendo? O canto sempre vai ser assim, ó. Eu vou fazer uma correntinha, venho nesse primeiro espaço. Aqui eu trabalho um leque, que sempre vai ser três pontos altos, dois e três. Duas correntinhas e três pontos altos. Ficando com sempre, eu vou ficar com esses leques no canto aqui, ó. Feito isso, vou fazer uma corrente e venho no outro espacinho aqui. Aqui eu trabalho outro leque de três pontos alto, duas correntinhas e três pontos alto. Um, dois e três. Faço uma correntinha e venho aqui, ó, nesse espacinho e já começo a repetir aqui o que eu fiz na outra lateral. Trabalhando bloquinho de três pontos altos, separado por uma corrente. Aí, eu venho para o próximo espaço, faço aqui outro bloquinho de três pontos altos. E assim, vocês vão caminhar até chegar nesse espacinho aqui, aí eu volto. Pronto, ó, caminhei aqui com bloquinho de três pontos altos, separado por uma correntinha até esse canto. Chegado aqui, vou fazer uma correntinha, venho nesse espacinho de correntinha aqui, trabalho um leque. Três pontos altos. Duas correntinhas e três pontos altos. Faço uma correntinha, venho nesse espaço aqui, ó. Trabalho outro leque. Três pontos altos. Duas correntinhas e três pontos altos. Faço uma correntinha e já venho aqui finalizar com um ponto baixíssimo. Aqui, ó, eu sempre vou caminhar ou voltar. Vamos voltar aqui para não caminhar muito para frente. Eu volto com um ponto baixíssimo. Pronto. Aqui eu subo uma, duas correntinhas e venho aqui dentro. Trabalho mais dois pontos altos, ficando com um grupinho de três. Aqui, pessoal, sempre vai ser uma correntinha. Em cada espacinho desse, eu faço um bloquinho com três pontos altos.
uma corrente e no próximo espacinho três pontos altos. Eu vou caminhar assim até chegar aqui, aí eu volto porque aqui vai mudar um pouquinho, tá bom? Façam aí, daqui a pouco eu volto. Pronto, eu trabalhei aqui toda a lateral, ó, fazendo um bloquinho de três pontos altos separado por uma correntinha. Chegando aqui no canto, pessoal, eu vou fazer assim, ó, uma correntinha, vou vir dentro do leque. Trabalho outro leque, sempre de três pontos altos. Duas correntinhas e três pontos altos aqui. Faço uma correntinha e venho aqui, ó. Agora, no meio dos leques, a cada carreirinha vai aumentar um bloquinho de três pontos altos, ó. Dois e três. Faço uma correntinha e venho dentro do leque, repito um leque aqui. De três pontos altos. Duas correntinhas e três pontos altos aqui. Faço uma correntinha, venho para esse espacinho e começo aqui a trabalhar minha lateral, que vai ser três pontos altos sempre, que é o bloquinho, separado por uma correntinha. Vocês vão fazer todo o contorno quando vocês chegar aqui, ó, aí eu volto. Pronto, ó, fiz toda a minha lateral, sempre fazendo bloquinho separado por uma correntinha. Cheguei aqui, vou fazer uma correntinha, venho dentro do leque, trabalho o outro leque. Três pontos altos. Duas correntinhas e mais três pontos altos. Fico aqui com um leque no canto, ó. Faço uma correntinha e venho aqui nesse espacinho entre os dois leques e faço um bloquinho de três pontos altos. Faço uma correntinha, venho dentro do leque e trabalho outro leque. Três pontos altos. Duas correntinhas e três pontos altos. Feito isso, faço uma correntinha e já venho aqui finalizar essa carreira. Eu só vou fazer mais uma com vocês, pessoal, para vocês verem esse lado aqui, ó, e vou passar a quantidade de carreiras. Eu vou voltar aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Vou subir duas correntinhas para um ponto alto e vou fazer mais dois pontos aqui, ficando com três. Sempre a parte da lateral vai ser igual. Faço uma correntinha, venho para esse espacinho e começo a trabalhar meus bloquinhos de três pontos altos. Faço uma corrente e vou para o próximo espacinho, trabalho o bloquinho. Vocês vão caminhar até chegar aqui nesse lequinho, aí eu volto. Pronto, ó, trabalhei aqui bloquinhos de três pontos altos separado por uma correntinha. Eu voltei só para fazer esse canto com vocês, pessoal. Aqui, ó, sempre vai ser uma correntinha. Leque sobre leque, sempre os leque vai ser três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Um, dois e três. Aqui agora, ó, cada espacinho desse vai aumentar um bloquinho. Sempre vou fazer uma correntinha e venho aqui, ó. Trabalho três pontos altos. Uma correntinha, venho no próximo espacinho, também trabalho um bloquinho com três pontos altos. Faço uma correntinha e venho aqui, ó, nesse leque e aqui eu vou trabalhar outro leque. De três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Sempre a parte aqui, ó, a parte da curvinha aqui, ó, vai ser assim, ó, sempre vai aumentar bloquinhos. Olha como tá o nosso trabalho. E com essa repetição, pessoal, eu vou precisar de seis carreiras ao contar dessa primeira aqui, ó. A gente conta assim como se isso fosse um leque, ó. Já tenho uma, duas, três, quatro. Aí eu vou fazer a quinta, a sexta. Aí, quando eu completar a sexta carreirinha, aí eu volto pra gente tá fazendo a última carreira, que vai ser de outra cor. Vamos contar aqui, ó. Essa é a primeira, a segunda, a terceira e a quarta. Vocês vão fazer a quinta e a sexta. Sempre fazendo leque sobre leque e sempre nesses espacinhos vai ser bloquinhos de
três pontos altos separados por uma correntinha. Aqui também, ó, vai ser bloquinho. Eu vou terminar aqui a minha peça, termino de vocês, daqui a pouco eu volto. Pronto, pessoal, fiz aqui, ó, as seis carreirinhas, ó. Tá assim a minha peça. Eu vou contar a partir desse daqui, ó. Um, que forma um lequinho, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Com a mesma repetição, sempre fazendo bloquinhos de três pontos altos separados por uma correntinha. E leque nos cantos. E aqui, ó, foi aumentando os leques. Na última carreira, a gente ficou com um, dois, três, quatro bloquinhos separados por os leques, ó. Chegado aqui, eu fiz uma correntinha e vou finalizar com ponto baixíssimo. Faço uma correntinha e eu já cortei esse fio. Agora, pessoal, eu vou fazer outra carreirinha nessa mesma repetição, só que com meu fio na cor amarelo. Eu vou vir aqui nesse leque, vou colocar aqui o meu fio. Vou inserir ele aqui com um nozinho, ó. Aqui eu vou subir duas correntinhas para um ponto alto e vou fazer mais dois pontos altos, ficando com três pontos altos. E vou repetir o leque aqui, ó. Fiz três pontos altos, subo duas correntinhas e faço mais três pontos aqui dentro. Um, dois e três. Aqui eu fiquei com leque sobre leque. Faço uma correntinha e vou seguir com a mesma repetição, ó. Fazendo três pontos altos em cada espacinho desse. É a mesma coisa, pessoal. A única coisa que vai mudar é a cor do fio, ó. Uma correntinha, no próximo espacinho, três pontos altos. Um, dois, três. E assim, vocês vão fazer todo o contorno, leque sobre leque, ó. Vocês façam aqui o contorno. Quando chegar aqui, eu volto mais uma vez. Caminhei aqui, pessoal, com leque sobre leque, separado por uma correntinha, ó. Fiz o último bloquinho, perdão, caminhei com bloquinho em cada espacinho, né? Leque só nos cantos. Cheguei no último, fiz um bloquinho, faço uma correntinha aqui, eu faço o leque de novo, ó. Que sempre vai ser três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Feito isso, vou fazer uma corrente e vou vir aqui, ó, já na lateral mais comprida e vou fazer o contorno de bloquinhos de três pontos altos separado por uma correntinha. Vocês vão fazer todo o contorno, chegando aqui vão fazer leque sobre leque, vai fazer o contorno dos bloquinhos, um leque sobre leque, depois vão terminar o contorno aqui. Quando vocês chegar aqui, aí eu volto, é a mesma repetição, tá bom? Vamos lá. Pronto, ó, fiz aqui todo o contorno na cor amarelo, ó, ficou assim, trabalhando sempre bloquinho separado por uma correntinha e leque nos cantos. Ao contar desse primeiro lequinho, temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete carreirinhas. Cheguei aqui, ó, faço uma correntinha e finalizo com um ponto baixíssimo, faço uma correntinha e eu já cortei o fio. O motivo maior a gente trabalhou, agora eu vou trabalhar outro motivo de outro jeito com vocês, ó. Vou separar esse daqui, vou deixar reservado, a gente vai começar outro. Esse outro eu vou começar também com fio laranja, ó. Vou fazer uma laçadinha entre os dedos. Quem não quiser fazer essa laçada, podem estar fazendo cinco correntinhas. Vou puxar aqui, vou subir uma, duas, três correntinhas e venho aqui dentro, faço mais dois pontos altos. Ficando com três. Vou fazer duas correntinhas, venho aqui dentro, trabalho outro bloquinho de três pontos altos. A gente precisa de um total de quatro grupinhos desse, ó. Duas correntinhas, venho aqui dentro, trabalho mais dois pontos, mais três, perdão. Um, dois, três. Faço duas correntinhas e venho aqui dentro trabalhar o quarto bloquinho, ó, de três pontos altos separado por duas correntinhas. Ficou assim, ó, quatro grupinhos. Eu faço duas correntinhas e eu fecho aqui, ó, esse anel mágico e venho, pula a primeira, a segunda, venho na terceira correntinha e finalizo com um ponto baixíssimo. Ficou assim o início, ó. Agora aqui, ó, eu vou caminhar com ponto baixíssimo nesse próximo ponto alto e no próximo também, até chegar nesse espaço aqui, ó. Aqui eu vou subir duas correntinhas e venho aqui dentro, trabalho aqui mais dois pontos altos, ficando com três pontos. Aqui eu vou fazer um leque, vou fazer duas correntinhas e venho novamente aqui, trabalho mais três pontos altos.
ficando com um leque aqui, ó. Fiquei com um leque. Agora, eu vou fazer uma correntinha só. Só foi no início que eu fiz duas. Deu nesse outro espacinho de correntinha, trabalho outro leque. Que é três pontos alto. Duas correntinhas e três pontos alto no mesmo ponto de base, no mesmo espacinho, perdão. Faço uma corrente, venho nesse espacinho, trabalho aqui outro leque. Três pontos alto, duas correntinhas e três pontos alto. Faço uma correntinha e venho pro último espacinho aqui e trabalho outro leque. Três pontos alto, duas correntinhas e três pontos alto. Dois, três. Faço uma correntinha e já finalizo aqui com um ponto baixíssimo. Olha como tá ficando, ó. Finalizada essa carreirinha, eu vou caminhar com um ponto baixíssimo até o centro do nosso leque. Vou fazer essa carreira com vocês, ó, porque só vai ser uma repetição agora. Venho aqui dentro do leque, faço um ponto baixíssimo. Sempre nos cantos a gente vai fazer leque. Eu vou começar fazendo duas correntinhas, que é o meu primeiro ponto alto, e faço mais dois pontos, ficando com três pontos altos. Faço duas correntinhas e no mesmo espacinho faço mais três pontos altos. Ficando com leque sobre leque. Agora, na parte da lateral, eu sempre vou fazer uma correntinha e onde eu vou ter esses espacinhos, eu trabalho um bloquinho com três pontos altos. Faço uma correntinha, venho aqui dentro do leque e trabalho outro leque. Três pontos altos. Duas correntinhas e três pontos altos. Fiquei com leque sobre leque, ó. Feito isso, vou fazer uma corrente, venho nesse espaço e trabalho aqui outro bloquinho de três pontos altos. Faço uma correntinha, venho dentro do leque e trabalho outro leque. Vocês vão terminar toda a carreirinha assim, ó, trabalhando leque sobre leque. Uma correntinha e nesse espacinho aqui, ó, vocês trabalham um bloquinho com três pontos altos, tá bom? Vocês vão fazer assim, quando você chegar aqui eu volto. Aí agora, ó, eu faço uma correntinha e venho aqui finalizar com um ponto baixíssimo. Pessoal, vai ser só uma repetição até a gente ficar com cinco carreiras, ó. Já tenho uma, vou contar a partir dessa daqui, duas, três. A quarta carreira eu vou começar, ó, vou caminhar com um ponto baixíssimo, ó. Até chegar nas correntinhas do leque, sempre que vocês vão fazer um leque. Sempre começar com duas correntinhas, faço mais dois pontos altos, ficando com três. Faço duas correntinhas, venho no mesmo espaço, trabalho mais três pontos aqui, ó, formando o nosso leque. Faço uma corrente, venho a cada espacinho desse, eu faço um bloquinho com três pontos altos. Dois, três. Uma correntinha, venho nesse espacinho, três pontos altos. Faço uma correntinha e venho dentro do leque e trabalho outro leque. Eu já fiz um, dois, três, quatro. Tô na quarta carreira, vou finalizar essa e fazer a quinta. Não tem erro. Leque sobre leque, uma correntinha e nesses espacinhos, um bloquinho de três pontos altos. Terminei, eu vou terminar o meu, daqui a pouco eu volto. Pronto, ó, terminei aqui as cinco carreirinhas, ó, contando a partir dessa, ó, um, dois, três, quatro, cinco. Cheguei aqui, fiz uma correntinha e vou finalizar com um ponto baixíssimo, faço mais uma correntinha e eu cortejo esse fio. Aqui, pessoal, só trabalhei leque nos cantos, bloquinho de três pontos altos separado por uma correntinha. Eu vou repetir o que eu fiz nesse daqui, ó, vou fazer uma carreira na cor amarela, ó. Eu vou vir dentro desse leque aqui, ó, eu vou introduzir o fio e vou repetir a mesma coisa. O que vai mudar só é a cor mesmo, ó. Vou começar e vocês vão aí seguir em toda a carreira. Eu vou puxar o fio, vou fazer uma, duas correntinhas e vou repetir aqui, eu vou fazer dois pontos altos. Vou fazer duas correntinhas e venho aqui dentro, trabalho mais três pontos altos, ficando com
leque, sobre leque aqui nos cantos. Faço uma corrente e venho aqui, ó, cada espacinho desse eu vou trabalhar um bloquinho com três pontos altos. Uma corrente, venho no próximo espaço, outro bloquinho de três pontos altos. E com essa mesma sequência a gente vai repetir em toda essa peça. Sempre trabalhando bloquinho de três pontos altos, separado por uma correntinha e leque sobre leque. E assim vocês vão terminar aqui, ó, todo o contorno. Quando vocês chegar aqui eu volto. Pronto, ó, fiz aqui todo o contorno, cheguei no último espacinho, fiz o bloquinho, fiz uma correntinha e vou finalizar aqui com um ponto baixíssimo. Faço uma correntinha e já cortei o fio. Mais um motivinho pronto. Ficamos com 1, 2, 3, 4, 5, 6 carreiras. Agora eu vou começar outro motivo, mas um pouquinho diferente. Eu vou começar aqui com o meu fio amarelo. Vou fazer aqui, ó, uma laçadinha. Vou puxar, vou subir 1, 2, 3 correntinhas e vou fazer aqui, ó, mais 2 pontos altos. É a mesma coisa do outro, pessoal, só é diferente a cor. Vou fazer 2 correntinhas e venho aqui. Trabalho aqui, mais 3 pontos altos. A gente tem que ficar com um grupinho de 4 bloquinhos desse, de 3 pontos altos, separado por 2 correntes. Eu vou fazer 2 correntes. Venho aqui e trabalho o meu terceiro bloquinho. Faço 2 correntinhas, venho novamente aqui e trabalho o meu último bloquinho, ó. Fiquei com 4 bloquinhos. Vou fazer 2 correntinhas e vou vir aqui, ó, vou puxar aqui esse fiozinho para fechar um anel mágico. E venho aqui, ó, pula a primeira, a segunda, venho na terceira correntinha e já vou fechar aqui com um ponto baixíssimo. Eu vou caminhar agora com um ponto baixíssimo até chegar nesse espaço aqui, ó. Venho aqui e faço um ponto baixíssimo. Vou subir 2 correntinhas para um ponto alto, 3, fiz 3. Venho aqui, ó, e trabalho mais 2 pontos. Vou fazer um leque aqui, ó. Faço 2 correntinhas, venho aqui dentro ainda, trabalho aqui mais 3 pontos altos. Ficando com leque. Agora, eu vou fazer uma correntinha, venho nesse outro espaço, trabalho outro leque, que vai ser 3 pontos altos, 2 correntinhas e 3 pontos altos. Uma correntinha, venho nesses cantos, trabalho o leque, ó. Repito outro leque, 3 pontos altos. 2 correntinhas e 3 pontos altos. Faço uma correntinha, venho aqui, ó, e trabalho o último leque, que vai ser 3 pontos altos, 2 correntinhas e 3 pontos altos. 1, 2, 3. Faço uma correntinha e já venho aqui finalizar com ponto baixíssimo. Olha como tá. Aqui, pessoal, eu já cortei o fio, ó, vou fazer uma correntinha. Agora, eu vou voltar com o fio na cor laranja. Vou vir com esse fio dentro do leque, ó. Vou fazer um nozinho aqui. E eu vou seguir a mesma sequência que eu fiz nesse outro aqui, ó. A mesma coisa, bloquinho e leque sobre leque. Eu vou puxar aqui o fio, eu vou fazer 2 carreiras na cor laranja. Eu vou puxar o fio, vou fazer 2 correntinhas e venho aqui e repito o leque. Faço 2 correntes, venho aqui dentro, faço mais 3 pontos altos. 1, 2 e 3. Uma correntinha, venho aqui nesse espaço, trabalho o bloquinho com 3 pontos altos. Uma correntinha, venho aqui, ó, trabalho leque sobre leque, que vai ser 3 pontos altos, 2 correntinhas e mais 3 pontos altos. Faço uma correntinha, venho nesse espacinho, trabalho um bloquinho com 3 pontos. Vocês vão finalizar essa carreira assim, fazendo leque sobre leque, uma correntinha e bloquinho de 3 pontos altos nesse espacinho. Vocês vão terminar toda a carreirinha, quando chegar aqui eu volto.
Pronto, ó, fiz aqui toda a carreirinha ficando com leque sobre leque, uma correntinha nesses espacinhos bloquinho. Fiz uma correntinha aqui e já vou finalizar com um ponto baixíssimo. Aqui, pessoal, eu vou fazer a mesma repetição, só vou fazer só mais essa carreirinha dessa cor e depois vou cortar o fio. Venho aqui dentro do leque, ó. Faço duas correntinhas e venho aqui dentro, trabalho mais dois pontos altos. Vou fazer duas correntinhas e venho aqui e trabalho mais três pontos. Um, dois e três. Faço uma correntinha e vou vir em cada espacinho desse e trabalho três pontos altos. Um, dois e três. Faço uma correntinha nesse próximo espaço, três pontos altos, é a mesma coisa. Um, dois, três. Uma correntinha, venho aqui e trabalho leque sobre leque. Vocês vão repetir toda essa sequência e fazer aqui a segunda carreira. Quando vocês chegarem aqui, eu volto. Pronto, pessoal, ó, fiz aqui, ó, todo o contorno, ó, fiquei com duas carreirinhas na cor laranja. Fiz uma correntinha e já vou finalizar aqui com um ponto baixíssimo. Faço uma correntinha, ó. Agora, eu vou repetir duas carreirinhas nessa mesma sequência na cor amarela. Eu vou, é a mesma coisa, eu vou vir aqui dentro do leque, faço um nozinho. Vou subir duas correntinhas para um ponto alto. E vou fazer aqui mais dois pontos altos, ficando com três pontos altos. Faço duas correntinhas. Venho aqui e trabalho mais três pontos altos. Um, dois e três. Faço uma correntinha onde eu tenho esses espacinhos, trabalho três pontos altos. Uma correntinha, no próximo espaço, outro bloquinho de três pontos altos. Uma corrente, no próximo espaço, três pontos altos. Só vai mudar a cor mesmo. Uma correntinha, venho dentro do leque e trabalho outro leque. E assim, vocês vão terminar toda essa carreirinha fazendo esse contorno, ó. Leque sobre leque, é onde eu tenho esses espacinhos, um bloquinho. Separado tudo por uma correntinha. Vocês vão finalizar essa carreira e fazer outra, tá bom? Ficando com duas carreiras na cor amarelo. Eu vou terminar aqui o meu, daqui a pouco eu volto. Pronto, pessoal, fiz aqui as duas carreirinhas na cor amarelo, ó. Sempre leque sobre leque, separação de uma correntinha. E onde eu tenho esses espacinhos, trabalhei bloquinho de três pontos altos. Aqui entre um leque e o outro, ficamos com um, dois, três, um, dois, três, quatro grupinhos. Chegado aqui, fiz o último grupinho, fiz uma correntinha e vou finalizar aqui com um ponto baixíssimo, vou fazer uma correntinha e eu já cortei o fio. Pronto, pessoal, ó, a gente trabalhou esse motivo, esse outro, ó, com cor diferente e esse grandão aqui. Na nossa próxima videoaula, eu venho trazendo um tapete com esses motivos. Vocês aguardem aí que eu acho que vocês vão gostar. Então é isso, eu vou ficando por aqui. Eu espero muito que vocês tenham gostado demais dessa videoaula aqui do canal. Se vocês gostou, eu peço a vocês que compartilhem, se inscrevam no canal e deixem aquele joinha para fortalecer aqui o canal. Até nossa próxima videoaula. Tchau!